Baixa da Areia. A água aqui transbordou, passou por cima da estrada. Olha pra isso. Olha que beleza. Coisa de Deus, tá vendo? Ó. Isso aqui é uma nascente lá no alto, que nunca mais tinha enchido. Chegou, encheu no pé de Quitibá, olha a lagoa que fez. Olha pra isso. Olha que lugar lindo, velho. Olha pra aí, coisa de Deus, ó. Olha. E água tem aí pra cima, viu? É grande essa roça aí. Olha pra isso. Cadê a água? Tá vendo? Olha pra lá, pra dentro. Ó. Transbordou, virou um lago. Virou um lago. As bananeiras tudo cobertas de água. E a água passou por cima da... Passou pela estrada aqui, ó, por cima. Ó. O lugar que é bonito, aqui, chamado Baixo da Areia. Baixo da Areia. Lugar lindo aqui. Olha o tamanho dessa árvore de Jequitibá. Olha. Esse é o Jequitibá da Bahia. Não é o castanho não. Esse é o branco. Ó. Na estrada. Olha a motinha ali. Ó. E água à vontade. Descendo aqui, ó. Tá vendo? É isso aí. Esse é o vídeo aí, pessoal. Tchau.